acompanha aí mais um Onda Esporte. Onda Oeste. Tá começando. A partir de agora, você acompanha Onda Esporte. Os principais destaques esportivos da região, de Minas, do Brasil e do mundo. Onda Esporte. Olá, pessoal. Salve, salve. Mais um Onda Esporte no ar aqui, em especial nesta sexta-feira, sextou, pra gente falar aqui do esporte, do futebol e várias outras modalidades. Hoje, dia 12 de agosto de 2022. Vou dar o meu boa tarde aqui pra nossa querida Mari e também Roseli Amorim. Boa tarde pra vocês. Boa tarde, Gabs. Boa tarde, Roseli, boa tarde para os nossos ouvintes e espectadores também. Opa! Boa tarde, Mari, boa tarde, Gabriel, boa tarde a todos aí do outro lado. Obrigada pela companhia. É isso aí, Roseli. Ontem tivemos a rodada aí, né? Do Internacional jogou, o Atlético Paranaense jogou, mas nós queremos falar hoje em específico, começando o nosso programa, falando do Cabuloso Cruzeirão. É isso aí, Gabriel. É amanhã a partida entre Cruzeiro e Chapecoense. Como falamos ontem, apesar do mando de campo ser do Cruzeiro, a partida não poderá ser em Belo Horizonte devido a um show no Mineirão e outros eventos no Independência. Portanto, a partida será realizada no estádio Mané Garrincha, em Brasília, às 16h30. O deslocamento do jogo para a capital federal deve interferir na média de torcida do Cruzeiro, que vem sendo destaque nesta temporada. Hoje, a média de mais de 38 mil pagantes por jogo e só perde para o Flamengo entre todos os times da Série A, das séries A e B do Campeonato Brasileiro. Para amanhã, já foram vendidos 18 mil ingressos. Bons números, mas deve sim abaixar a média, viu? É isso, vai ter que deslocar por causa do que vai acontecer, Roseli. Vai ter show no Mineirão. Vai ter show, vou ter que ir lá pra Brasília, quem quiser assistir o jogo, viu? Imagina a torcida do Cruzeiro, que tem aí e uma da Chapecoense, uma gente, das a maiores rendas aí do campeonato, né? Que é a do Cruzeiro, o maior público aí, torcedor presente nos jogos. E agora o pessoal vai ter que pegar o busão aí, né? Tomara que não agarre ali na saída de Belo Horizonte pra ir pra Brasília, meu amigo. Nossa, é isso aí. E a Chapecoense terá três importantes desfalques para enfrentar a Raposa. Graças o zagueiro Vitor Ramos está suspenso depois de ter tomado o terceiro cartão amarelo. O atacante Perotti reclamou de dores na coxa e será poupado. Já o lateral direito Maílton, ex-jogador do Galo, não viajou para Brasília, pois ainda se recupera de lesão. O departamento médico do Cruzeiro está movimentado. O atacante Vaguinho, que já falamos sobre ele aqui no Onda Esporte, tem tudo para sair do Cruzeiro, mas mesmo assim teve uma lesão constatada. O clube informou que o atleta já iniciou o tratamento médico de um problema na panturrilha direita. Já Estênio, que ficou fora do último jogo da Raposa por conta de uma luxação no ombro, se recuperou da lesão e voltou a treinar. Porém, o jovem deve precisar de mais tempo para recuperar o condicionamento físico, para então entrar em campo. O meia João Paulo completou 100 dias de cirurgia, mas mesmo assim ainda não tem previsão de voltar ao time. Ele deu uma entrevista para falar da sua situação. Abre aspas. Tivemos primeiro que ter muita paciência no começo. É difícil. Como eu disse, você não pode pular etapas. Tem que ir fazendo tudo muito certinho. Felizmente, estamos contentes com a evolução rápida, com minha melhora para fazer atividades. Não vejo a hora de estar de volta jogando com a camisa do Cruzeiro. Estou me dedicando muito para o quanto antes estar à disposição. É, isso aí é meio complicado, né, Gabriel? É. Porque uns ficam com lesões e aí faz sim, né, dá aí um desfalque no time. E outros aí doidos para entrar, ainda não tá podendo, tem que ser, né, como ele disse, por etapas, né, tem tudo certinho aí, então tem que esperar. Pois é, 100 dias, né, após a cirurgia, ele deve estar, assim, super ansioso para voltar a jogar. Mas é isso mesmo, tem que fazer tudo certinho, porque esses atletas de alto rendimento, o corpo já tá no limite, né? Já tá no limite do limite. Então, se pular a etapa ali, pode ser que seja pior para ele no futuro. Então, faz tudo certinho, espera mais um pouquinho e logo, logo ele tá aí jogando.
É isso aí, né? O desfalque, eu vou falar pra você, viu? Aí o time tem que se remodelar ali em campo e tudo mais, tem que utilizar outras peças, né, ali. E às vezes a pessoa não tem, o jogador não tem aquela mesma técnica daquele jogador que é atual ali no time, né? Então acaba sendo ali, né, um desfalque aí pro time. Então vamos torcer aí pro que o Pezzolano, enfim, também o time da... Chapecoense. Da Chapecoense aí possam, né, agregar aí com esses substitutos aí pra esse jogo. E que seja um jogo maravilhoso, apesar de não ser aqui em casa, né, como a gente queria. Verdade. Vai ser lá em Brasília, mas vamos torcer pro Cruzeirão aí, que tá com o pezinho lá na Série A. E eu queria também, Roseli, ontem a gente falou aqui da camisa do Cruzeiro, né? A terceira camisa aí, a camisa amarela ali, representando aí a Seleção Brasileira de Futebol e tudo mais. E muitas pessoas têm perguntado: ah, o Ronaldão chegou no Cruzeirão e agora vai ser substituído o patrocinador pela Nike, não sei o quê. Fala aí pra gente, Ronaldo, por favor. Olha só, então, eu tenho um contrato vitalício, né, com a Nike. Com a Nike, mas eu já quero adiantar aqui de antemão, né, para os torcedores, que nós lançamos aí o patrocínio, a parceria com a Adidas, e nós estamos aí com o contrato assinado até 2025, tá bom, pessoal? Então essa camisa aí do Cruzeiro amarela também tem a marca da Adidas, que é parceira aí do Cruzeirão Cabuloso, Roseli. E quem nos falou aí foi Dom Ronaldo. Obrigada, viu, Fenômeno, pela sua participação aqui no Onda Esporte. A gente fica muito orgulhoso. Vou ter que atualizar aqui essa imitação minha, porque tem muito tempo que eu não faço, cara. Mas daqui a pouco eu vou estar, como se diz, né, ajustado aqui para imitar o Ronaldo. Ah, então, por favor, treina um pouquinho mais. Nossa Senhora. Por outro lado, viu, Gabriel, o Cruzeiro tem algumas novidades. O lateral direito, Marquinhos Cipriano, teve sua situação com o Shakhtar Donetsk resolvida. Foi inscrito no BID da CBF. Está treinando e já pode estrear pelo time mineiro. O atacante Lincoln foi anunciado ontem pela Raposa. As conversas com o time japonês Vissel Kobe chegaram a um acordo e o jogador chega por empréstimo. O Wesley Gasolina também já assinou com o time Celeste e ontem fez seu primeiro treino em Belo Horizonte, já estando à disposição do técnico Paulo Pezzolano. Aí, tá vendo? Tem os desfalques, mas também tem as novidades aí que pode fazer bonito aí e ajudar o Cruzeiro a fazer um show correndo aí pra Série A. É isso aí, Roseli. Esse Lincoln é ex-Flamengo, né? Então o rapazão chega aí pra somar com a Raposa. Então vamos aguardar aí nos próximos dias, né, a atuação desse jovem jogador que chega pra somar no Cruzeirão. Eu espero que seja dessa forma, então, que ele possa se encaixar aí nesse belo time do nosso querido Pezzolano. É isso aí, vamos falar do Galo agora, Mari. Bora! Antes do jogo das quartas da Libertadores, entre Atlético e Palmeiras, nós falamos aqui no Onda Esporte sobre a questão financeira e como uma premiação passando de fase na competição pode ajudar os times a seguir o orçamento planejado. Com a eliminação, o Atlético se complicou mais para o ano financeiro em 2022. No ano passado, sendo campeão do Campeonato Brasileiro, do Campeonato Mineiro e da Copa do Brasil, além de chegar às semifinais da Copa Libertadores, o Atlético conseguiu somar 145 milhões de reais somente em premiações das competições. Esse ano, o Galo foi campeão do Campeonato Mineiro e da Supercopa do Brasil e já está eliminado da Copa do Brasil e da Libertadores. Com tudo isso, soma hoje 38 milhões de reais. Se o time fizer uma retomada improvável no Campeonato Brasileiro e conseguisse ser campeão, a soma chegaria a 71 milhões de reais em premiações, menos da metade do último ano. No orçamento, o Atlético coloca a premiação junto com os direitos de imagem e planejava receber 163 milhões de reais. A importância de seguir o planejamento do orçamento é grande. A dívida do Atlético é onerosa e cobra juros altos todos os meses. Um dos maiores empresários do Brasil, André Cury, já entrou na justiça contra o time várias vezes. E a 19ª Vara Cível de São Paulo tomou uma decisão polêmica sobre a situação. A Multiplan, empresa que comprou o shopping Diamond Mall do Atlético, recebeu uma notificação de retenção de parte do valor que será pago ao clube para ser depositado ao empresário. O montante chega à cifra de 14 milhões de reais.
Há algum tempo, André Cury já havia pedido a retenção de 64 milhões de reais do valor da venda. Recentemente, o empresário e o Atlético chegaram a tentar entrar em um acordo para diminuir o valor da dívida em troca do pagamento à vista do débito. Mas as conversas não foram produtivas. Vixe! Pois é, aí. Também, gente, o Galo não tem que ganhar todas as competições. É claro que aí pro, né, pro financeiro é muito importante. É. Mas as pessoas ficam cobrando demais. Olha aí, ele foi campeão mineiro, campeão da Supercopa. Tá, Gabriel? Você fica pondo choro aí, não sei pra quê. A cobrança é gigantesca, né, Roseli? Ontem a gente teve um ouvinte que falou isso. Ele falou assim, olha, vocês estão falando aí, mas o Atlético foi campeão de 4 campeonatos o ano passado. A gente falou, então vai ter que esperar até o ano que vem agora. É, mas é assim, olha. Pelo menos a gente tá lá na Série A aí, ó. Tá ainda... Tem alguns campeonatos que a gente, né, tá levando. Vai ter que apertar um pouquinho o orçamento, né? Não é? Vai ter que apertar o orçamento, vai ter que diminuir aí os gastos, porque eles não vão faturar quanto faturou no ano passado de jeito nenhum. É, mas aí tem que lembrar também que o que faturou aí tem que pagar as dívidas, né, gente? Vamos acertar direitinho aí. Tá devendo, tem que pagar. E ainda tem os 14 milhões, né, do empresário. É, Roseli, mas a gente tá falando do galão da massa aqui, que aí tem aqueles cortes de gastos e tudo mais. Aí tem alguns jogadores que estão insatisfeitos, né, com aquela atuação do time e tudo mais. Você fala, ah, eu tô insatisfeito, então, ah, eu vou deixar o time e tudo mais. Assim foi também com o Corinthians, cara. O Corinthians perdeu lá contra o Flamengo. Foi. E aí o que aconteceu logo após o jogo? O Willian deixou o time, falou, não, eu quero sair, o camisa 10, então, já não faz mais parte aí do timão. Você acredita, Mari? Poxa vida, eu tô mal agora, eu não sabia disso não, Gabs. Tô arrasada. Depois de ter disputado aí, né, as Copas e tudo mais, o campeonato e tudo mais, né, de ter jogado aí, ele fez apenas 2 gols também durante o percurso dele aí pelo Corinthians. Mas joga muito, né? Então é isso, joga muito, cara. Joga muito, é o cara que ele ocupa o campo inteiro, toda hora que você olha, a bola tá no pé do cara ou ele tá perto. É isso aí, pois então o Willian vai deixar aí o timão, o meio atacante abrirá a mão dos salários que tinha a receber até 2023 e saiu de uma forma amigável aí do timão, né? O Corinthians agora procura uma pessoa para reforçar o time. Eu não sei qual andorinha que me contou isso aí, mas eu tô sabendo que o Coringão tá conversando com o James Rodríguez. Lembra do James Rodríguez? Aquele colombiano lá que fez um golaço naquela Copa lá, que o Brasil perdeu de um monte aí, que eu não sei nem falar um tanto. Não entra em detalhes. Eu não sei, é uma conversa que tá tendo aí, eu não sei se vem, se não vem, mas tá rolando essa conversa, esse bate-papo aí, essa conversinha aí com o James Rodríguez. Vamos aguardar, né, Roseli? É isso aí, Gabriel. E olha, Mari, diferente do Willian, do Corinthians, né, que abandonou, o Hulk não, viu? Após a eliminação contra o Palmeiras, Hulk foi entrevistado e pediu desculpas, abre aspas. De um ano pra cá, não somos os mais ganhadores do Brasil. São 5 títulos e por vezes você não vai conseguir. Nem por isso, desculpe a palavra, nós não somos uns M. Entendi. Tim. Só nos resta marvados lamentar e levantar a cabeça. Uhum. O futebol é assim, não adianta. A gente planeja, mas de repente não acontece. Uma coisa que é dolorosa é a falta de reconhecimento. Não falo dos torcedores que cobram, mas apoiam pra caramba. Mas o pessoal da imprensa fica criticando o Clube Atlético Mineiro. Não somos uma máquina que liga um botão e jogamos bem. Fecha aspas, tá vendo? Hulk. E além de Hulk, o Júnior Alonso também falou sobre a eliminação. Abre aspas. É difícil explicar, encontrar uma explicação. Tivemos chance de fazer o gol e não convertemos. Pênaltis muitas vezes é sorte e hierarquia. Estamos tristes, mas sabemos que a responsabilidade é ainda maior. E brigar lá em cima, no G4, é o que todos querem. Fecha aspas. Só tem que chegar lá primeiro, né? Pois é, o galão da massa agora só tem uma opção, que é jogar pelo Brasileirão, né, Roseli? Ele tá em 7º lugar. Sim. E aí vem as rodadas. Ainda falta 17, que você falou, citou acho pra gente ontem. Acho que foi ontem, né? Ontem, se eu não esteja enganado, você citou aqui que eram 17. Mais 17 rodadas. Isso. Então eu acho que o galão tem ali a chance de, pelo menos, entrar pelo G4 aí, né? Para o G4 aí da tabela, que já seria uma coisa legal pro Galo, melhor ainda se fosse ali disputar, então, né, a final aí contra o segundo time. É verdade. É, nós...
Não, o Hulk, ele já é a segunda vez que ele dá declarações falando, né? É. Meio insatisfeito. A primeira vez ele tava falando de coisas de dentro do vestiário e tal. É, e mas agora ele tá lá. É um pouquinho da imprensa. Ele tá um pouquinho. Ele não tá muito contente, não. Ele tá aos poucos, ele tá exteriorizando ali o descontentamento dele com algumas coisas que, com certeza, quem tá ali no meio entende perfeitamente o que ele tá querendo dizer, né? É isso mesmo. Mas a gente torce que ele continue. Para quem sabe ler, um pingo é letra, né, Romari? Mas eu creio que o Hulk deva continuar no Galo ainda. Eu também acho que sim. Sabe por quê? Porque ainda eu mais com a volta do Cuca. O Cuca. E eu acho que, no meu ponto de vista, o Galo ali substituindo algumas peças agora, se renovando para 2023, eu acho que tem só a reforçar mais o time ali, com o Hulk junto ali com o elenco, sabe, Mari? Eu também acho. Eu acho que o Hulk, ele vai continuar mesmo no Atlético, tanto porque hoje ele é um dos maiores, né? A torcida ama o Hulk. É, além de que o Hulk, ele soma muito para a questão do marketing do time, né? Sim. Vendas de camisas, tanto no uniforme principal quanto nos uniformes de treinos ali e tudo mais. Então ele gera uma renda legal ali pro time, né? E é uma imagem forte ali no Clube Atlético Mineiro. Sim, os bonequinhos do Hulk também, olha, estão vendendo horrores, viu? É verdade. Ah. E como tá vendendo? É bonequinho, é fantasia, é máscara. É verdade. O Hulk tá um sucesso. É isso aí. Apesar dessa derrota aí, né? De ter sido eliminado na Libertadores, eu creio que o Atlético Mineiro já tem tudo, tanto em mente quanto em atuação, em definido, planejamento para 2023 aí. E eu creio que o Galo vem forte e firme para 2023. E bora jogar, Galão, porque, ó, o Brasileirão no sétimo lugar ali não tá bom, não, hein? O torcedor quer mais que isso daí. Bora falar então da Sul-Americana, Roseli? Vamos, a gente fala agora ou daqui a pouquinho após o intervalo? Aqui você manda e eu só obedeço, minha amiga. Depois do intervalo comercial, a gente se fala aqui no nosso Onda Esporte com muito mais. Em destaque pra você é a nossa programação especial na sua sexta-feira. Fica aí pra conferir. Onda! O multiplataforma Onda Oeste vem ganhando o gosto e a audiência da região, do Brasil e do mundo. Nas redes sociais, são mais de 77 mil usuários semanais em nosso Facebook, YouTube e Instagram. Em nosso site, na Link Map TV, são mais de 67 mil usuários semanais. Estamos evoluindo e desenvolvendo novos programas, conteúdos e novidades a toda hora, o tempo todo. Onda Oeste Multiplataforma. 24 horas conectada a você. De volta na sua Onda Oeste Multiplataforma. Vamos juntinhos aqui com o nosso Onda Esporte reta final. Onda Oeste. Muito bem, estamos de volta aqui com os acréscimos do nosso programa. Que beleza, Roseli Morim. A gente fala de futebol, falamos aqui, né, de várias modalidades. O que que a gente destaca agora para os nossos ouvintes? Vamos falar um pouquinho mais de futebol, das Copas Sul-Americanas e Libertadores. Sul-Americanas e Libertadores. Certo. Ontem foram definidos todos os confrontos das semifinais das competições continentais. A Sul-Americana e a Libertadores. Na Sula, o Internacional ficou no 0-0 contra o Melgar. E nos pênaltis, o time brasileiro perdeu para o time peruano. Os confrontos da próxima fase serão Atlético Goianiense contra São Paulo e Melgar contra Independiente Del Valle, para definir os finalistas. É o Del Valle aí, ó. É. Toma um suco. Já na Libertadores, a notícia é melhor. O Atlético Paranaense passou do Estudiantes, vencendo fora de casa por 1-0. As semifinais, novamente, tem três times brasileiros e são Vélez Sarsfield contra Flamengo e Palmeiras contra Atlético Paranaense, para definir os finalistas. É isso aí, o Inter ontem deu mal, hein, cara? Pois é, você tava falando, como é que foi o goleiro, Gabs? Pelo amor de Deus, aquele goleirinho ali do outro time do... Como é que é o nome daquele outro time lá? Eu esqueci o nome do time aqui, Roseli Amorim. Ah, eu esqueci. Melgar. Isso mesmo. Ah, eu sei tudo de time peruano. Sexta-feira, Melgar. Cara, pensa num goleiro igual um gato.
cara foi lá e pegou três pênaltis de uma vez. O Gabs falou que ele pegou três pênaltis seguidos. É, o cara pegou três pênaltis ali, rapaz. Eu falei, nossa senhora, isso já foi na frente de um gol daquilo? Eu falei, puta. É enorme, né? Como então, é que o cara enorme. É, o cara tem que ser muito fera. Três seguidos. Imagina o quarto batedor de pênalti. Ele deve ter falado, pelo amor de Deus. Nem o Taffarel. Vai que é sua, Taffarel. É isso aí. Então é isso, galera. Ó, agora vamos falar da ginástica, que também é destaque aqui no nosso Onda Esporte, Roseli. Depois de 10 meses da Olimpíada, Rebeca de Andrade, medalhista de ouro olímpica, voltou a apresentar o seu solo com a música Baile de Favela. Ah, é maravilhoso. No Campeonato Brasileiro de Ginástica Artística. Com as pontuações, a brasileira voltou ao top 1 do ranking mundial e promete chegar como favorita no Mundial que acontece em Liverpool no mês de outubro. Maravilhosa! Ah, Baile de Favela é tudo, né? Nossa, e eles fizeram uma roupagem pra música que ficou maravilhosa pra ginástica. E ela já ganhou, já foi campeã olímpica com essa música, né? Com essa... E novamente será. Vai ser, chegou ao top 1 de novo, olha lá. Não tem pra gente não, é Baile de Favela. Como é e a Rebeca é maravilhosa. Como é que é o nome dela? Rebeca de Andrade. Rebeca de Andrade, eu vou trocar essa música Rebeca do Baile Andrade. De Favela. Rebeca Andrade. Vou trocar essa música Baile de Favela por Moreninha Linda do meu bem. E ela é maravilhosa, ela é mesmo. Sensacional, viu? É isso aí. Tamo torcendo pra ela, maravilhosa, tô linda. Aqui, vai lá, Rebeca, que a gente tá aqui do outro lado assistindo você e mandando boas energias. Arrebenta, menina. É isso aí. Vamos falar agora de vôlei de praia. A gente ainda não falou, eu também adoro. Se tem um futebol, se tem uma modalidade de esporte que eu gosto, é vôlei de praia, porque tem a praia, tem o vôlei, pai. Olha só. Tem a praia, tem o vôlei. Tem a rede e tem a bola. Está de volta a dupla Alisson e Álvaro para o vôlei de praia brasileiro. Os dois disputaram as Olimpíadas e chegaram até as quartas de final e acabaram se separando. Agora, depois de um ano, a dupla está de volta para disputar a temporada do Circuito Nacional 2022. A dupla já se inscreveu para o Circuito Brasileiro, que tem sua próxima etapa em Fortaleza, que rola semana que vem. Alisson tem duas medalhas olímpicas. Quando fazia dupla com Emanuel, ganhou a prata em Londres 2012. Já quando fez dupla com Bruno, ganhou o ouro no Rio em 2016. Já Álvaro tem a prata do Campeonato Mundial de 2013, quando fez dupla com o Ricardo. Ah, eu sou super fã do Alisson. Eu também. Eu sou suspeita. Eu acho muito. Ele muito fera. Eu adorava assistir ele e o Emanuel. Eu também. Eu Tanto acho, porque assim, eu adoro o Emanuel também. É, um completava o outro, né? Então, assim, eu adoro. Com certeza, o vôlei, eu vou estar lá, ó, grudadinha, pra trazer tudo aqui pra você. O Emanuel é aquele que tinha o cabelo de cachinho, não era? Ele não tinha o cabelo encaixadinho, como assim, é o, bem encaixadinho? Como é o nome daquele rapazinho ali que tá fazendo dupla lá, o baixinho? É o Alisson. É o Alisson Álvaro. E o Álvaro. É, tem o baixo, o baixinho é qual, hein, cara? É o Álvaro. Eu vou falar pra ele aqui, ó, vou te dar uma dica, rapazão. Abre uma conta no Sicredi, porque quem coopera cresce, viu, queridão? Baixinho, né, velho? É baixinho. Tudo bem, ó. Mas baixinho, às vezes, olha, faz demais, viu? Salta muito. Uh-huh. É. E faz claro diferença, que né? A altura no vôlei, né, é muito importante, mas... Não é essencial. Às vezes ele é até alto, porque o Alisson é muito alto. É, muito alto. Então, às vezes, é assim, perto do cara de 2,5 metros, uh-huh, o de 1,90 fica baixo, entendeu? É isso aí, é mais ou menos por aí, Mari, bem lembrado. Boa, boa. Bom argumento de vocês aqui, advogados dos baixinhos. Isso. Bom, bora fechar mais uma edição do nosso programa, que foi fantástico hoje, nessa sexta-feira. Como sempre, né? Nossas sextas sempre são espetaculares aqui na Onda Oeste, e não foi diferente hoje. Roseli, um abraço pra você, queridona. Bom final de semana. Obrigada, Gabriel. Sextou. Um abraço, Mari. E a todos vocês aí do outro lado. Obrigada pela companhia. E a gente tá combinado, hein? Mesmo bate horário, mesmo bate local, mesmo bate emissora na segunda-feira. É um abraço aí a todos. Ótimo final de semana. É isso mesmo. Valeu demais, pessoal, pela companhia da semana toda. Muito obrigada. Aproveitem o final de semana. Não façam nada que eu não faria. Um beijo. Valeu, Gabs. Valeu, Roseli. Ô, Mari, sabia que eu liguei agora pro Lucas? O Pancinha tá chegando na área. Eu falei com o Lucas. Lucão, libera uns ingressos aí pra gente sortear no programa. Mentira! Do Pan. Mentira! Dá uma moral pra gente aí. Ele falou, Gabrielzinho, é o seguinte, rapaz, pode sortear dois ingressos aí. Um masculino e um feminino. Uhul! Tá nas mãos do Pan agora.